Valdo. Olá, gente, boa tarde. Conforme anunciamos desde ontem, nós teríamos aqui a presença ao vivo do vereador Abílio Júnior. O Abílio está na linha de tiro da Comissão de Ética da Câmara Municipal. Com eles vamos conversar muito aqui e eu gostaria também da sua participação. Mande a sua pergunta, a sua sugestão, o seu elogio, a sua crítica a partir de agora. Vereador, boa tarde. Boa tarde, Valdo. Muito obrigado por estar aqui conosco no Bom. Olha, eu fico feliz. Para mim é uma honra estar com o Edivaldo. Puxa, para mim é muito mais honra de estar aqui com o Edivaldo. A honra é minha. No site O Bom da Notícia. Inclusive, quero deixar a recomendação. Gente, um dos poucos sites que eu leio aqui em Cuiabá, o site O Bom da Notícia é um dos que eu tenho respeito e admiração. Marisa Batalha, Edivaldo, toda uma equipe de jornalismo sério e também não se venderam. É isso que me alegra. Vocês não se venderam para a Prefeitura de Cuiabá. Isso me alegra. É, muito obrigado por esses elogios. E vamos tocando o barco, né? Realmente nós não temos nenhuma vinculação e nem veiculação da Prefeitura Municipal de Cuiabá. Justamente para que a gente tenha essa liberdade de ação. Olha, o jornalismo respeitado que nem o do Edivaldo. Hoje eu tenho escolhido, só para começar aqui, criar uma certa polêmica, pessoal da RD News quer que a gente vai lá participar do estúdio, fazer uma entrevista ao vivo com eles no estúdio. Eu já disse bem claro, RD News, eu não vou dar entrevista. Não vou dar entrevista para a RD News, não vou dar entrevista para alguns veículos que estão apoiando o prefeito Paletó. Aquele site de notícias que fizer uma matéria séria, respeitosa, que fala que o Emanuel está na lista do Riva, que fala que ele está no... que ele colocou dinheiro no paletó, que não tem vergonha, não está naquele compromisso do grupinho do Popó ou do Emanuel, aquele sai de notícia respeitado, aí eu dou entrevista. RD News não, e eu estou feliz. O Bom da Notícia, se você estiver me acompanhando no meu Facebook, se você estiver acompanhando aqui no Facebook do Bom da Notícias, é um dos poucos sites que eu falo para você ler. O senhor joga uma responsabilidade muito grande no site, mas muito obrigado. Muito obrigado. Essa independência... A gente preza por ela já há muito tempo, há muitos anos. Mas por que que você está nessa linha de tiro, vereador? Olha... É uma questão de... Eu, quando narrava futebol, e narrei futebol por mais de 30 anos, eu dizia o seguinte, né? Que do amor ao ódio é um chute na bola, né? O artilheiro está lá na área, 90 minutos e tal, não fez o gol. Está sendo xingado de burro, perna de pau, não sei o que e tal. Aos 48 do segundo tempo, vem uma bola, ele tropeça e faz o gol. Sai de lá como herói. O senhor está nessa situação. O senhor está no amor ao ódio na Câmara Municipal. O senhor tem alguns aliados, mas tem a maioria contrária, justamente em função da base do prefeito que o senhor acabou de citar. O que, que na realidade aconteceu? Eu vejo em rede social que o senhor está sendo penalizado por fiscalizar. Na fiscalização, o Abílio está sendo penalizado. O que, na realidade, para o nosso internauta entender, o que aconteceu para você chegar nesse ponto? Eduardo, o primeiro ponto que eu gostaria de colocar é o que, que eu, como vereador, preciso fazer para receber meu salário? Eu, como vereador, o que, que eu preciso fazer para receber o salário de vereador? O que eu preciso fazer para receber, por exemplo, uma verba indenizatória? Hoje, pela lei, pela Câmara Municipal de Cuiabá, eu não preciso fazer nada. Sabia disso? Eu só preciso ir duas vezes por semana na Câmara Municipal, terça e quinta, participar da hora da votação, é isso que eu preciso fazer. Não preciso votar a favor ou contra, posso até me abster. Uhum. Não preciso entrar em polêmica, eu não preciso fazer nada. Mas toda aí... terça e quinta, uma hora, e depois vou embora para casa. O senhor não acha que é muito cômodo isso? Não, mas é o que a lei diz. O vereador não precisa fazer nada. Ele é eleito, ele pode fazer tudo, mas ele não precisa fazer nada. Se eu só for na Câmara, terça e quinta, votar a favor, contra ou me abster, pronto, eu tenho o meu salário, eu tenho a minha verba indenizatória. A verba indenizatória é só eu justificar, trabalhei pelo povo, pronto. Eu escolhi o caminho mais difícil. Em vez de ficar à toa, em casa, confortável, ou ter outro emprego, ir lá para o meu outro emprego, fazer uma outra coisa, cuidar da minha vida, fazer loteamento, cuidar dos meus loteamentos, mexer com imobiliária, mexer com outras coisas. Em vez de fazer isso, em vez de ir para a Rússia, que eu curti minha vida, eu decidi escolher o caminho mais difícil. Eu escolhi trabalhar, eu escolhi fiscalizar, eu escolhi combater a corrupção,
fiscalizar o Poder Executivo, fiscalizar a Prefeitura, fiscalizar o Prefeito. Eu escolhi fazer isso. Foi muito mais difícil fazer isso. Porque ser corrupto hoje em Cuiabá é muito mais prático. Se eu fosse corrupto, por exemplo, eu teria cargo na Prefeitura, eu teria camarote VIP no Carnaval, eu teria camarote VIP em algumas unidades, eu teria uma vida mais tranquila, porque o corrupto tem vida tranquila aqui. Mas o senhor está, por linhas tortas, o senhor está acusando algum colega de parlamento de corrupção? Estou acusando, por linhas tortas, o corrupto que tem seu privilégio. Por que que eu faço isso? Eu, na CPI da Saúde, que teve 9 assinaturas, inclusive o vereador Ricardo Saad assinou a CPI da Saúde, virou relator da CPI da Saúde, eu, na CPI da Saúde, estive no Hospital São Benedito. No Hospital São Benedito, lá, através da CPI, atribuído do poder de presidente da CPI da Saúde, que tem um poder constitucional, poder de polícia, atribuído desse poder, estive no Hospital São Benedito e encontrei esquema de corrupção dentro do Hospital São Benedito. Qual esquema que eu encontrei? Indicações políticas em cargos que deveria ser ocupado por concurso público. Verbas indenizatórias sendo pagas para pessoas do qual não tinha legitimidade de receber. O Oséias Machado, que era diretor do hospital, ficou indignado com aquilo que eu encontrei. E o Oséias Machado, enquanto diretor do hospital, foi denunciado por mim na CPI da Saúde. Tudo isso estava lá, gravado com câmera 360 graus e tudo mais. Eu estive na Secretaria de Saúde de Cuiabá. Eu encontrei na secretaria o loteamento das unidades de saúde entre os vereadores. A policlínica tal, o coordenador, a indicação do vereador tal. A policlínica tal, a indicação do vereador tal. O centro de especialidades médicas, a indicação é do vereador Ricardo Saad. Todo problema da saúde de Cuiabá está indo de mal a pior é por ingerência política, onde boa parte dos vereadores estão interferindo na administração pública, impedindo que pessoas de boa qualidade trabalhem. Servidor efetivo não tem respeito dentro da Prefeitura de Cuiabá. Porque o efetivo que quer trabalhar de verdade, ele é perseguido por aqueles caras sem capacidade médica, técnica para estar trabalhando. Lá na UPA do Pascoal Ramos, por exemplo, eu identifiquei que o cara que está lá era a indicação da primeira-dama. E ele é formado em turismo e está coordenando uma unidade de saúde e persegue quem não apoia a primeira-dama. Na UPA do Morado Ouro aqui, tem um cara também aliado à primeira-dama que está lá perseguindo servidores, tratando mal os pacientes. Eu denuncio. Os vereadores da Câmara Municipal fazem vista grossa. Vista grossa. Tem delegado na Câmara Municipal. Vereador que é delegado e faz vista grossa e sobe no palanque do corrupto, tira foto e divulga. Claro que eu vou conseguir a inimizade dos vereadores, porque eu estou lá denunciando os vereadores. Não é só o prefeito que está fazendo um mau trabalho, não é só o prefeito que é corrupto. Se o prefeito é corrupto e está fazendo um esquema na saúde de Cuiabá, é porque os vereadores também são, em sua maioria. E protege o prefeito. Já foi 3 pedidos de cassação do prefeito de Cuiabá. Os 3 pedidos foram arquivados pelos vereadores. O presidente da Câmara trava o processo da CPI da Paletó o tempo todo. Eu sou uma pedra no sapato deles. Eu incomodo, eu falo na lata, eu não tenho medo de processo, eu não tenho medo do que eles estão fazendo. Por quê? Eu estou defendendo o cidadão cuiabano. Ah, mas então nós vamos... O que eles querem é cassar o vereador Abílio, deixar o vereador Abílio inelegível e, através dessa cassação do mandato do vereador Abílio, anular as provas da CPI da Saúde, podendo soltar o Ruark Douglas, que era o secretário de Saúde que foi preso por corrupção. O que é que foi detectado para o Ruark chegar a ser preso? Que a justiça não iria determinar a prisão de um médico, né, de um cidadão que está à frente de uma secretaria de saúde, assim, a bel prazer. O que é que foi detectado na saúde que o senhor levantou, que gerou não diria esse ódio, mas que gerou essa represália, vamos dizer assim, ao Foram detectadas muitas coisas. Uma delas é o loteamento das unidades de saúde entre as pessoas políticas, como eu já disse. O que levou o Ruark a ser preso? O Ruark foi preso pela seguinte questão. Ele era servidor da prefeitura, servidor do governo do estado. Ele viajou no interior do governo do estado, dando relatório, dizendo que unidades de saúde,
que empresas e outras unidades de saúde não estavam fazendo um bom serviço que precisava terceirizar. Aí ele abriu uma empresa, falsificou, fraudou as licitações e a empresa dele ganhou a licitação que ele mesmo ajudava a coordenar. Ele facilitou, que nem o Hospital São Benedito, a empresa cuiabana, foi uma empresa criada que terceirizou o serviço de UTI do Hospital São Benedito, que terceirizou o serviço de enfermaria do Hospital São Benedito. Ele colocava os médicos dentro da empresa dele, ele, dentro da prefeitura, escolhia pagar esses médicos, ele mesmo pagava para ele mesmo, para a empresa dele, onde ele mesmo recebia. E o próprio RUARC estava coordenando um sistema de falsificar licitações, fraudar licitações, e além de fraudar licitações, estava morrendo pessoas, porque ele não colocava as pessoas para trabalhar do jeito certo. Então, houve uma série de irregularidades. Mas isso é grave, é uma acusação grave. Não é só uma acusação justiça, grave, ela está na delegacia fazendária. A justiça reconheceu isso? A delegacia fazendária prendeu o RUARC. Prendeu o RUARC por falsificação, enriquecimento ilícito, fraude no processo, pagamento para si mesmo. Mas ele não fez isso sozinho? Não, não fez isso sozinho. E os agregados nessa, só por, não se rouba, nessa engenharia? Não se rouba sozinho, não se rouba sozinho. Além de não se roubar sozinho, esse sistema de corrupção da saúde de Cuiabá financia campanhas políticas que permanecem lá. Não se rouba sozinho. Só para você ter noção, para o Ruar que conseguiu roubar, tinha um fiscal de contrato, não tinha? Uhum, esse fiscal de contrato não fez vista grossa? Fez. Não tinha? É evidente que alguma coisa tem um ordenador, não foi olhada. Tem um diretor financeiro, não tinha? O diretor financeiro não fez vista grossa? Hoje, só para você ter noção, o diretor financeiro, que era o Flávio, ele fugiu, queimou provas lá na churrasqueira, você lembra dessas matérias? Fugiu, queimou prova. Fugiu com quem? Com a diretora do Centro de Distribuição Médica, do CDMIC. O cara fugiu com a mulher do Central de Distribuição de Medicamentos. Rapaz, a corrupção está sistêmica dentro da Prefeitura de Cuiabá. Isso foi a gota d'água para essa perseguição, para essa represália ao vereador Abílio? Eu sinto. Ou tem demais? O que tem eles dizem mais. É o seguinte, muita gente te trata como Abilinho, e eu ouço falar isso aí. Não, mas o Abilinho extrapolou. Ele tem direito a fiscalizar, mas ele foi truculento, ele é truculento. Então, faltou com educação, faltou com não sei o quê. O senhor já ouviu isso também, não ouviu? Mas olha só, todos os vídeos... Edivaldo, todos os vídeos de todas as minhas fiscalizações estão no YouTube, estão na minha página do Facebook. Em todas, nenhuma você vai conseguir visualizar eu sendo truculento. O presidente da comissão, o relator da comissão de ética, o Ricardo Saad, era relator da CPI da Saúde. Todos os vídeos estavam com ele. O presidente da comissão de ética, Toninho de Souza, teve acesso a todos os vídeos. Por que que não acaba logo com o vereador Abílio e mostra o vídeo do vereador Abílio sendo truculento em algum lugar? Nunca, Edivaldo. Isso foi pregado para a sociedade. Pregou uma imagem para a sociedade de que o vereador Abílio é violento. Eu falo duro. Falo duro com o servidor que estiver fazendo algo errado. Eu falo duro com o vereador que estiver fazendo algo errado. Mas você nunca vai me ver xingar. Você nunca vai me ver partindo para a violência. Você nunca vai me ver tomando nada de ninguém à força. Eu já vi um delegado, vereador lá da Câmara, tomando do motorista de aplicativo um documento à força. Isso eu já vi. Achando que ele é delegado sendo vereador. Isso eu já vi. Agora, e outra, que nem é objeto de sua investigação. Mas eu? Nunca. Você não vai me ver xingando, agredindo, revidando. Já levei tapa na cara, não revidei. Já fui lá dentro da inauguração do pronto-socorro, falei na frente de todas as autoridades, puxa-saco do prefeito que estava lá, falei, está inaugurando uma obra inacabada. Denunciei no Ministério Público, denunciei no Tribunal de Contas. Vieram, me bateram, me agrediram, me jogaram no chão, me derrubaram, não revidei. Por quê? Porque eu não revido. Eu revido é na justiça, levo no Tribunal de Contas, Ministério Público, Delegacia Fazendária. Espero a justiça agir. Se hoje o prefeito terminou o pronto-socorro, fruto da nossa denúncia. Se hoje tem processo seletivo na saúde, concurso público na saúde, processo seletivo no São Benedito, no HMC, é porque a gente denuncia. Há pouco tempo atrás estava faltando medicamento. Nós denunciamos a falta de medicamento.
Se o Ruarque foi preso, nós denunciamos. Outros vereadores podem até vir, mas não tem o peito de ir lá, botar a cara. Talvez o diferencial seja esse, eu tenho peito, eu vou lá e boto a cara. E graças a Deus a gente tem Diego Guimarães, Marcelo Bussique, Dilemar Alencar, Lilo tá curtindo. Felipe Velaton. O Lilo está no centro, mas ele sempre que pode apoiar, ele apoia. Uhum. O Quero Quero está no centro também, mas sempre que ele pode apoiar, ele apoia. Mas os cinco da oposição é Abílio, Diego Guimarães, Felipe Velaton, Dilemar Alencar e o Marcelo Bussique. O Lilo e o Quero Quero, quando podem, estão com a gente. Mas a maioria das vezes o Lilo e o Quero Quero têm uma atuação deles próprios, até porque eles estão na CCJ e eles buscam essa individualidade. O senhor falou agora há pouco aí que o senhor não revida. Sim. Não agride, não ameaça e não revida. E não assimila e vai para frente. De ontem para cá, nós estamos hoje numa quinta-feira. Sim. Ontem, quarta-feira, foi realizada a sessão da Comissão de Ética. Que o relator, Saad, doutor Ricardo Saad. Definido pela Toninho Cassação. Toninho de Souza, presidente, e Vinícius Guinei, membro. Os três votaram para sua cassação. Pelo menos indicam nessa votação a sua cassação. Correto. O doutor Ricardo Saad, a imprensa divulga hoje que ele foi ameaçado pelo vereador Abílio Júnior. Que tipo de ameaça o senhor poderia ter feito ao doutor Ricardo Saad? Primeiro passo, eu acho que isso é vitimismo. O doutor Saad, ele usa muito desse vitimismo. Esse vitimismo que o doutor Saad faz, ele faz as pessoas pensarem ou se sentirem comovidas, a achar que ele, por ser médico, ele tem idoneidade moral, a achar que ele, por ter 70 anos de idade, ele tem idoneidade moral, e que ele, médico de 70 anos, não precisa disso. Esse vitimismo que o doutor Ricardo Saad faz constantemente. Mas, nos bastidores, o doutor Ricardo Saad é um cara que está lá bem mala, articulando as coisas. Está ali com o Lincoln, que é um representante da prefeitura, cobrando a fatura do Hospital Santa Helena. Está ali fazendo articulações de bastidores. O doutor Ricardo Saad estava na casa do Juca do Guaraná com o prefeito de Cuiabá. Ele era relator do meu processo. O mínimo que o cara tem que ter é bom senso. Imagina, o juiz do seu processo está lá jantando com os outros bandidos, articulando a sua cassação. O mínimo que o cara tem que ter é bom senso. Ser relator do processo do vereador Abílio, o Juca quer caçar o vereador Abílio, o Misael quer, o presidente da Câmara está fazendo vista grossa ou quer caçar o vereador Abílio, o prefeito de Cuiabá quer caçar o vereador Abílio, o diretor da empresa cuiabana quer caçar o vereador Abílio, os caras estão tudo lá na casa do Juca. O que o senhor relator do processo está fazendo lá? Ah, eu sou amigo dele. O senhor é amigo dele, mas entenda, o senhor está num processo de cassação do vereador Abílio. O mínimo que o vereador Ricardo Saad tinha que ter era bom senso. E faltou. E esteve lá. E esteve outras vezes. Ah, eu sou amigo do Juca. E deixaram claro várias vezes que queriam me caçar. E ele estava lá participando de reuniões. Tá? O que eu percebo é o seguinte. O doutor Ricardo Saad está falando que eu ameacei ele. Sim, qual não tipo tem de ameaça? Nenhuma prova de que eu ameacei ele, nunca ameacei ele. Vou ameaçar o doutor Ricardo Saad de quê? A única questão que ele poderia reclamar é a opinião pública que ele está sendo exposto agora para mostrar quem de fato é. Mas eu não ameacei o doutor Ricardo Saad. Agora, tem uma coisa interessante. Qual é? Uma das partes do processo de cassação é o doutor Ricardo Saad falando que eu, vereador Abílio, reclamei no meu processo de cassação que teria sido ameaçado por outros vereadores. Peraí, eu no meu processo estava em frente à Câmara Municipal de Cuiabá e falei que fui ameaçado pelo Juca, pelo Chico, pela Devair. E já fui no plenário. O Chico só não tomou meu celular, não partiu para uma agressão maior porque não tem altura. Se tivesse, tinha partido para outro tipo de violência. O Adevair Cabral já tentou me ameaçar, se não fosse o Luiz Cláudio, também ele não tinha. O Juca jogou uma cadeira em cima de mim na sala da presidência. Então, assim, as ameaças existem. O Renivaldo bateu na minha mão, quis partir para a violência, chamou para o corredor. As ameaças existem, mas eu nunca revidei. E o doutor Ricardo Saad está sendo vítima do próprio discurso dele. Se ele está querendo me caçar, porque eu fui numa live e falei que tinha sido ameaçado por alguns vereadores, mas ele vai dar entrevista e vai na tribuna e fala que eu estou ameaçando ele. Ele não tem prova alguma de que estou ameaçando ele. Então, vou pedir
a cassação do vereador Ricardo Saad por calúnia e difamação, do mesmo modo que ele está aprovando uma cassação do meu mandato. Nós temos muita coisa para conversar. Se você não me interrompeu, eu não paro. Não, eu quero só registrar aqui os nossos internautas. Obrigado, continue enviando para cá a sua mensagem de elogio, de críticas, enfim, ninguém vive só de elogios. Claro. Quero agradecer aqui o Júlio Golim, que é nosso diretor aqui, mas está em viagem, está lá na Bahia nos assistindo, o Ezequiel Souza Miranda, aqui o Rony Jesus, Raoni Jesus, admiro o seu trabalho, Abílio, meu amigo. Obrigado. Aqui o Davi Alves, parabéns, Abílio, o Beto Pinho, Abílio está desesperado, você está desesperado. A Bárbara Figueiredo, força, Abílio. Ainda da Bárbara, esses vereadores daqui são uma vergonha. Ah, só um pouquinho. Beto Pinho, para de ser puxa-saco do Toninho, o pior vereador de Cuiabá, rapaz. Eu já conheço você da rede social, Beto Pinho é um puxa-saco do Toninho direto, desculpa. Por isso que eu fico bravo aí reclamando. Até aqui, Cuiabá está contigo, Abílio. Frederico Nogueira, Abílio, não perca o seu tempo com vereadores. Você pode mostrar a sua disposição ao trabalho na prefeitura. Estou querendo botar você como prefeito aí. O Gleison Santos, parabéns, Abílio, continue assim, você terá sucesso nisso. O Hildo Mendes, sou de Várzea Grande, mas parabéns, vereador Abílio, que pena que o senhor é uma andorinha no meio de abutres. Manuel Ferreira, Toninho de Souza é uma vergonha para o cuiabano. Jefferson Bulhões, candidato à prefeitura, e por aí vai. Edivaldo, você está no programa certo. Muito obrigado, Emanuel. Muito obrigado. Outro obrigado. É Emanuel, né? Muito obrigado. Emanuel Ferreira. Ah, Emanuel Ferreira. Emanuel Ferreira. Obrigado. Renato Campos. Campos, Abílio, você não tem foro privilegiado para a defesa. MV Amorim, estamos com você, Abílio. João Carlos Santana, Santana. Estamos juntos, Abílio. Toninho, sua casa vai cair. Então você tem muito, parte dos nossos internautas. E a gente vai ter muito mais para mostrar aqui. Uhum. Mas vamos continuar. Pode falar. Vamos continuar. Porque realmente é um problema dos mais sérios. Uma das últimas, né? Das últimas críticas que foram ferozes, né? Vorazes, né? Ao Abílio, a questão dessa reunião que o senhor citou, en passant aí na casa do Juca do Guaraná. Correto. Tá certo? E depois o senhor pediu desculpas? Foi mal interpretado. Pedi para a mãe do Juca, né? Mas já percebi que eu não devia ter pedido para ninguém, né? Uhum. Primeiro passo que eu estou aprendendo ali na Câmara Municipal, que como a gente fala uma coisa, eles distorcem e publicam outra. O que foi distorcido nisso? Primeiro passo, a reunião na casa do Juca aconteceu. Mas foi uma reunião ou foi um petit comité? Vamos ver o que na realidade foi. Olha só, primeiro passo. O prefeito estava lá e o Juca falou que o prefeito estava lá. E o prefeito estava mesmo. Câmeras de segurança mostra chegando. A foto dele chegando estava lá. O registro na portaria. O prefeito estava lá na casa do Juca. Tá? O presidente da Câmara estava na casa do Juca. O vereador Ricardo Saad estava na casa do Juca. O líder do prefeito, Luiz Cláudio, estava na casa do Juca. O rapaz lá, o Alexandre Belotto, da empresa Cuiabana, que é a empresa que eu denunciei, a empresa Cuiabana é a empresa que eu denunciei, e o Alexandre Belotto é o cara do Hospital Municipal de Cuiabá, HMC, onde eu também denunciei, estava na casa do Juca. O filho da... chama Douglas, ele é filho da Cláudia, que é chefe da Elizabeth, estava na casa do Juca. Então, assim, todo mundo estava lá na casa do Juca, certo? Esse pessoal que a mulher falou estava na casa do Juca. O Juca fala que a mulher não estava, que a Elizabeth não estava na casa dele, estava todo mundo, menos a Elizabeth, porque a Elizabeth é feia, de certa forma é isso que ele fala, que a Elizabeth não tem o perfil estético das mulheres que estavam lá. Inclusive, no plenário, o próprio Juca mostra o perfil das mulheres estéticas que estavam lá. Não existe aquela cobiça visual, isso que ele quer falar. Ele fala que a mulher, que a Elizabeth, por ter uma falha na boca, que a Elizabeth, por ser gordinha, por Elizabeth, por ser feinha, no ponto de vista deles, né? Ela não estava lá, porque se tivesse, eles saberiam reparar, diferenciar o perfil da mulher que estava lá. Sim.
E para complementar isso, para justificar isso que o Juca está fazendo, no plenário o Juca mostrou o Misael chegando, o Emanuel Pinheiro chegando e mostrou as mulheres que têm o perfil para estar lá na casa dele. Ele mostrou lá no plenário, certo? Aí depois disso tudo, o Juca começa a falar que a mulher não estava, que ele venderia a casa dele, que ele desafiaria um ET e etc. e coisa e tal para provar que não estava lá. Mas estava todo mundo. Mas a Elizabeth recuou. Não, não recuou. Não recuou? A Elizabeth confirmou tudo na polícia. E ela fez a única coisa que eu pude ver, eu tive cópia de tudo que está lá na polícia. Uhum. É porque ela não corre sob sigilo? Corre sob sigilo, mas eu sou parte interessada. Ah, sim, sim. Eu sou parte interessada. Eu não sou, só para você ter ideia, eu não sou investigado. Quem é investigado é o prefeito, é o Juca, é os outros vereadores que estavam lá. Eu não sou investigado. Eu sou parte interessada. Se a polícia quiser que eu seja investigado, que seja. Mas eu não sou investigado, sou parte interessada. E outra, eu levei a Elizabeth na polícia. Uhum. A Elizabeth, ela testemunhou na Comissão de Ética da Câmara e eu que levei, eu chamei a polícia na Comissão de Ética. Mas foi feita uma divulgação para desconstruir tese da Elizabeth. Claro, natural. Quando o prefeito do Paletó colocou o dinheiro dele dentro do Paletó, ele fez uma construção de marketing para desconstruir, para falar que era do irmão dele, que não era verdade, coisa e tal. Não, ele não chegou em momento nenhum e falou, não, eu também estava na fila indiana pegando dinheiro do Paletó. Não foi isso que ele falou. Ele fez toda uma estratégia de comprar sites de notícias, e eu falo com provas, comprar site de notícias. No mês que saiu, na semana que saiu, o vídeo do Paletó foi a semana que mais saiu dinheiro para site de notícia em Cuiabá. Bateu recorde, picou. E depois, quando abriu a CPI do Paletó, foi a segunda semana que mais saiu dinheiro para comprar site de notícia. Uhum. Cuiabá nunca gastou tanto com publicidade e propaganda como no período que o Emanuel teve o vídeo exposto pelo Fantástico, como no período que abriu a CPI. O Emanuel usa a máquina da prefeitura para corromper a imprensa em Mato Grosso, para poder silenciar. Sorte que ele não consegue fazer isso com alguns veículos. Alguns veículos ainda mantêm a seriedade, algumas pessoas ainda mantêm a seriedade. Eu não consigo ver o Emanuel conseguindo comprar, por exemplo, o programa lá do Lúcio Sorge, com o Antero, com a Nayara. Eu não consigo ver o Emanuel comprando, por exemplo, o programa seu, lá junto. E também não consigo ver o Emanuel conseguindo comprar, por exemplo, o programa lá, alguns programas da TV Centro-América e outros programas. Eu consigo ver que muitos dos programas ele comprou. Tem um programa ali no que era do SBT, agora não sei em que canal que está, que o cara puxa saco nato. Mas não estamos falando aqui dos apresentadores nem de jornalistas. Estamos falando o seguinte, eles compram muitos veículos de comunicação para construir uma imagem de que o Abílio é louco, que o Abílio estava fazendo alguma coisa de errado. E não é. Você é meio louco, né? Talvez, né? Se for para ser... Eu acredito o seguinte, eu conheço diversos amigos psicólogos e tudo mais, uhum. Psiquiatras. Eu tô falando tudo e eles falam, não, mas é para não ficar o tom de brincadeira. E diversos deles, eles falam o seguinte, Abílio, talvez a sua loucura que seja de fato é enfrentar esse sistema corrupto todo sem ter tanto medo das consequências. Muita gente fala isso. Abílio, você não tem medo desses caras fazer alguma coisa com você? Eu penso o seguinte, a partir do momento que eu estou na internet, que as pessoas estão me assistindo, que elas estão acompanhando, que elas estão fazendo, sabendo a verdade, menor é o meu medo de alguma coisa acontecer comigo. Vamos ver algum. Nós temos aqui alguns internautas que antes do programa já deixaram perguntas, elogios e críticas também. Pode mandar. Lá da Praça Plana. Vamos ver aí, vamos ver o que, que tem aí. Se é que dá para rodar aí, né? Enquanto a coisa... flui aí, tem mais alguém, mais muitos aqui. Abílio continua assim, força amigo, é o Antônio Barbosa, Emanuel Ferreira de novo aqui, sou seu fã de volta, muito obrigado. O Ed Neto, as urnas são fraudáveis, o Bagazali, Abílio renuncia e candidata para prefeito. Estamos com você, vamos para cima do Paletó. Esse ponto, Edivaldo, é importante eu falar, olha só, eu não renuncio, tá? Primeiro, deixar bem claro, eu não renuncio. Por dois motivos. Primeiro, quem quiser caçar meu mandato, que casse. O vereador que quiser caçar meu mandato, que casse. Eu não vou ficar sentando, adulando o vereador. Ah, salva meu mandato. Não. Vereador que quiser caçar meu mandato, que casse e a urna vai dar resposta para esse vereador.
eu não renuncio. Ponto 2. Mesmo que renunciar, se a Câmara quiser caçar os meus direitos políticos, ela pode caçar. Sabe por quê? Porque que nem o caso de aconteceu já no Senado. Um senador que era corrupto e tudo mais, para evitar a inelegibilidade, ele queria renunciar. E ele renunciou. Só que o Senado caçou ele e caçou os direitos políticos do mesmo jeito. Tá bom? Então não vai pensando, vereador, renuncia. Não, renuncia não. Renuncia vai só ajudar aqueles vereadores corruptos que querem se safar da exposição da mídia. Tem aqui uma coisa que eu... tem uma sequência aqui e eu não entendi direito, me ajuda aí. É o Ed Neto. Quem é Abílio? Começou agora. Eleição é continuação dos políticos no poder. Ed Neto, os valores se inverteram. Então os valores se inverteram. Ed Neto, os políticos estão aí para servir o povo. Esse é o Ed Neto. Eu não entendi muito bem, mas eu posso responder de uma certa forma. Uhum. Ed Neto, o Abílio é esse gordo careca que está passando por aqui. Comecei agora, isso é verdade. Não quero ter um pouco da experiência deles. Não quero participar da escola deles e estou pronto para trabalhar do meu jeito. Tiago Rodrigues de Castro. Tamo junto, Abílio. Ainda, Tiago. Ser julgado por quem o acusa é bem difícil, né? Talvez eu ficaria constrangido se o Toninho de Souza, por exemplo, me desse uma moção de aplausos. Aí eu ficaria constrangido. Não, de verdade. Se de repente vem lá o Renivaldo, Toninho de Souza, Dederberg Cabral, Chico 2000. Se esses caras chegarem e falarem, vereador Abílio, aqui, parabéns para você pelo trabalho que você está fazendo, aí eu me sentiria muito constrangido e eu falo a verdade. Agora, ser atacado por eles é uma honra. Eu quero dizer o seguinte, que ser atacado pelos piores vereadores que Cuiabá tem é uma honra, é um elogio, é uma coisa que poucos podem sentir e eu estou sentindo com alegria. Cada vez que o Toninho vai lá e fala mal, reclama, me ataca ou faz alguma coisa, obrigado. Cada vez que o Adevair vai lá e sobe, fala que ele é um bom vereador, que ele já está no quarto mandato, que se ele... terceiro ou quarto mandato, que se ele fosse ruim, o povo não elegia ele de novo. Adevair, isso não é critério de valor, não, velho. Isso só indica que você sabe escolher um bom partido político e usar as outras pessoas de escada para poder colocar você lá, porque você nunca teve voto para se eleger sozinho. O voto que você tem é para se eleger como mais votado de uma legenda, onde que tinha ali para escolher ainda outras pessoas que ficaram para trás, como o Maurélio, o Luessi e outros mais. Então, assim, eu acredito, Devair, que desta vez, se depender de mim, você não volta. Tá, tem aqui, vou aproveitar a pergunta do internauta. O Antônio Carlos, com todo o problema da servidora que você disse na Câmara, que tinha as provas de compra de votos, por que não apresentou as provas até agora? Você está aguardando para apresentar no momento certo? Não, eu não estou... plenário? Não, peraí, Antônio Carlos, deixar bem claro. Eu não estou guardando nada. Eu não estava na casa do Juca. Quem disse que estava era a servidora. Ela que tem que provar. Eu não estava lá, eu não tenho que provar nada. Quem tem que provar, quem tem que provar isso é ela. Ela estava falando que estava. Ah, mas ela não estava. Então é problema dela. Ela disse que estava e não estava, é problema dela. Alguém estava lá, mandou para ela foto, vídeo e coisa e tal, que foi entregue à polícia. Eu não estava. Eu não sou prova disso. Eu não sou testemunha disso. Então, assim, não é que eu estou querendo deixar a mulher na mão ou querer ajudá-la. Muito pelo contrário, deixar bem claro. Eu estou interessado na busca da verdade. A verdade tem que ser esclarecida. Se ela não estava lá, quem mandou as fotos para ela do churrasco? Quem mandou as fotos para ela da reunião? Quem estava lá? Quem falou que estava tendo compra de votos? É coisa da cabeça dela? Então ela vai ser responsabilizada. Mas ela, da cabeça dela, só me diz uma dúvida. Ela, da cabeça dela, ia conseguir filmar o Ricardo Saad, o relator do meu processo, tomando uma junto com o Juca do Guaraná e o Luiz Cláudio na casa do Juca? Alguém estava lá, alguém filmou e alguém mandou para ela. Então, isso tem que ser esclarecido e a polícia está fazendo isso e eu acredito que logo, logo vai ter essas respostas. Anísio Silva diz, estamos juntos, Abílio. Edvaldo, qual é o sentimento? Eu comecei a ler, sou obrigado a ler, porque eu estou lendo aqui de momento. Bala. Com essa voz qual é o sentimento de ver um ex-colega de trabalho tomar o rumo na política que está tomando o vereador Toninho? Eu acho que ele tem as suas convicções, erradas para muitos, certas para outros. Eu acho que em cada cabeça uma sentença. Não estou aqui para julgar nenhum vereador. Estou aqui conversando com o vereador Abílio, que é o olho do furacão nesse momento na política municipal. Parabéns então, pela sua ética profissional. Toninho, mas eu vou falar, deve ser horrível.
Ele não pode falar, mas eu vou falar, deve ser horrível para um jornalista, alguém que estuda para falar a verdade, para contribuir com o povo, para respeitar. Só para você ter uma ideia, Edivaldo, meu avô, Roberto Jacques Brunini, era um jornalista conhecido aqui em Cuiabá, respeitado. Meu amigo. Então, meu avô, que faleceu há muito tempo, ele, se estivesse vivo hoje, ia achar o Toninho desprezível, mas tudo bem. Inclusive, nós estamos gravando aqui. Gravando não, estamos ao vivo, né? Porque o cara ir na TV, falar mal dos bandidos, não sei o quê, dar aquelas matérias, apresentar aquilo tudo, e depois lá na Câmara fazer o que faz, não é coisa de jornalista que se respeite. O avô do Abílio tem uma história de rádio aqui, como proprietário, inclusive, da rádio A Voz do Oeste, que é a segunda mais antiga do Brasil. Pois é. E nós estamos fazendo o programa ao vivo no dia 13, que é o Dia Internacional do Rádio. Ah, hoje, é? Dia 13, é o Dia Internacional do Rádio. Que legal. Só parabéns para você que veio do Muito rádio, obrigado. E para os outros jornalistas também. O rádio é um veículo insubstituível. Eu gosto. Insubstituível. Gosto, né? Insubstituível. Deixa eu ver aqui mais, tem mais gente aqui. Meu Deus do céu, quanta gente. Parabéns, Abílio, o povo cuiabano está com você, Anice. Simone Oliveira, estamos com você. Em outubro, daremos a resposta. O Ed Neto faz algumas perguntas fora do contexto, viu, Ed? A questão do fundão eleitoral, isso é para uma outra ocasião, para a gente falar. Mas eu posso dizer que nosso partido, o PSC, já tem um combinado aqui em Cuiabá de não usar o fundo eleitoral, tá bom? O Marquinhos Souza, estamos junto, Abílio. Chega da velha política, vereadores com vários mandatos, sem ter um projeto de relevância para Cuiabá. Quem? O Kleber Dias, chega da velha política. Vereadores com vários mandatos, sem ter um projeto de relevância para Cuiabá. Os meninos, vereador Abílio, Velaton, Diego, Guimarães, estão sedentos para verem nossa cidade ir para frente. Valeu. Olha só, pode ficar tranquilo, eu não vou criar o dia do busólogo, nem o dia do saci, pode ficar tranquilo. Nosso projeto é outro, tá? E nós vamos continuar fiscalizando, combatendo a corrupção e trabalhando por Cuiabá. Tá. Qual o caminho jurídico de Abílio Júnior? Tá. Tudo indica, numericamente falando, por empatia ou antipatia, né, o senhor tem um grande número contrário no plenário. Caso Abílio seja cassado, qual o caminho jurídico? Agora, após a reunião ontem da Comissão de Ética, qual vai ser o caminho jurídico do Abílio? Tá, primeiro passo nessa parte, quando você toca em caminho jurídico, eu quero agradecer vários advogados que estão, sim, buscando nos ajudar, em especial o Carlos Rafael, que é um advogado, junto com o doutor Paulo, que está com ele também, outro um advogado, jovem advogado de respeito, hein? Que está me ajudando bastante. O Carlos Rafael, eu tenho até que agradecê-lo. O Fabrício Cruvinel também tem que agradecê-lo. O Lucas, que também está estagiando lá, trabalhando com a gente, quero agradecer também. O Fabrício e o Lucas, eles são servidores do meu gabinete. Eles não podem advogar contra a Câmara e não podem advogar contra a Prefeitura. Mas eles estão ali me dando conselhos, falando, Abílio, ó, se eu fosse seu advogado, eu falaria para você não fazer isso. Mas o Carlos Rafael está lá fazendo a defesa para a gente, está lá trabalhando com a gente, e o Carlos Rafael tem sido um exemplo de advogado. O Diego Guimarães também me deu bastante conselho sobre isso, e alguns amigos nossos, como o Giorgio, também chegou para ajudar a gente lá do advogado, que também é amigo do Ulisses Moraes. Bom, falando sobre os advogados que nos ajudam, qual o caminho? Eu tenho que esperar o parecer da CCJ, mas de cara a gente já está querendo judicializar. Quando a gente percebeu que tem má fé no processo, quando o próprio Toninho de Souza, por exemplo, não deu nem direito de eu me defender. Por exemplo, eu não fui ouvido no processo. Estão me acusando, ouviram as pessoas, testemunhas, mas depois das testemunhas não me ouviram. Fizeram um relatório em cima de testemunhas comprometidas. O próprio Juca já fez boletim contra mim, ele está comprometido em me caçar, é interesse dele no testemunho me caçar. O Adevair tem interesse em me tirar da Câmara. As testemunhas do Hospital São Benedito, a Elizabeth falou que a comissão de ética estava corrompida. E o Gonçalo chegou lá e leu um texto pronto na frente dele que a gente questionou. Quem é Gonçalo? Gonçalo é uma das testemunhas lá do Hospital São Benedito. Uhum. E a outra testemunha, que seria uma tal de Maria, alguma coisa, ela não foi.
E a outra testemunha, que é a Maria, ela não foi participar e não deu testemunha. Então, se, ou seja, dos fatos do Hospital São Benedito, tudo está comprometido. O Osés Machado, que era testemunha, não foi. A gente exigiu. Então, do fato do Hospital São Benedito, não há uma testemunha validada. Não tem prova. As provas são as provas que eu levei. O vídeo que mostra como que foi, como que mostra a condução, que não teve agressão, que não teve lisura, que não é o que o Ricardo Saad escreveu naquele relatório, que eu duvido que tenha sido ele que escreveu. Você está entendendo? Então, mostra que não é aquilo que foi escrito lá. Segundo ponto, o direito de eu me ter a liberdade de opinião e de expressão cabe ao parlamentar. Eu sou imune a isso, eu tenho direito a me expressar. Então, a partir do momento que eu falo na Câmara Municipal, ou eu falo no entorno da Câmara, ou eu falo na restrição do município de Cuiabá, no interesse do meu mandato, eu tenho imunidade para isso. E eles estão querendo me caçar por opiniões minhas em relação aos outros vereadores. Quer dizer que se eu falo que o projeto do Dia de Saci é um projeto ruim, eu vou ser caçado porque eu não gostei do projeto do Dia de Saci? Porque o Toninho é um mau vereador, eu vou ser caçado porque eu falo que ele é um péssimo vereador? Não pode ser assim. O direito meu parlamentar não pode ser caçado por isso. Então, agora, o que, que eu posso fazer? Entrar sobre as nulidades processuais. Uhum. Entrar sobre as nulidades. Justiça comum ou justiça eleitoral? No meu caso, nós vamos ter que buscar as duas coisas. As duas? As duas coisas. As nulidades processuais. O direito da livre, da ampla defesa do contraditório. Entendeu? O direito da busca da verdade. Coisa que não está sendo. E outra, ainda levantou uma suspeita hoje. A suspeita de que eles, de repente, estejam querendo até prejudicar a Operação Sangria. Obstrução de justiça. É uma das coisas que nós também estamos preocupados. Será que a intenção deles é desvalidar o nosso processo de investigação para poder liberar os caras que foram presos pela Operação Sangria? Será que é essa a intenção deles? Anular a CPI da Saúde para resgatar o direito dos outros? Então, tudo isso está em cogitação e os advogados, como Carlos Rafael e os outros, vão aí investigar. O nosso programa está sendo feito na quinta-feira e nessa quinta-feira pela manhã, numa notícia de frente, o Antero levantou uma tese, não sei se o senhor tomou conhecimento, nós estamos quase 5 horas da tarde. Eu tive sessão hoje de manhã e à tarde não vi. De que o senhor deve buscar o Ministério Público Federal por obstrução à justiça justamente nessa sua tese. De salvaguardar direitos daqueles que participaram de falcatruz. Em falar em Ministério Público, tem uma questão aqui. Esse processo de investigação do Hospital São Benedito e tudo mais, já passou pelo Ministério Público Estadual. E chegou até a ser arquivado. Até que o concunhado do prefeito, Paulo Prado, que é concunhado do prefeito, que já foi promotor, procurador do Ministério Público, que tem ali uma rede de relacionamento dentro do Ministério Público do Estado, que a gente sabe que hoje, de certa forma, é um pouco um ambiente meio político, por causa que existe agora um processo eleitoral para escolher quem é que está lá, quem não está. O Paulo Prado pediu, com o cunhado do prefeito. Ele é casado com a irmã da mulher do prefeito que estava assistindo o Oscar. Então, ele é casado com a irmã do prefeito Paletó. A Márcia Pinheiro é irmã da esposa do Paulo Prado, que era procurador-geral do Ministério Público. Tá? Então, o Paulo Prado, esse senhor, que eu não conheço, que não tem intimidade, que não tem ligação, mas ele pediu para desarquivar ou para dar continuidade numa investigação de um processo que o promotor já tinha encerrado, que é sobre o Hospital São Benedito. Há alguma questão sobre isso? É lógico. Vamos aguardar o desenrolar, né? Eu sei que nós vamos conversar mais vezes aqui e até, se for possível, a gente provocar aqui uma discussão entre as partes. O senhor fica convidado... Com quem? Com essas partes da comissão, se é possível, né, da comissão de ética. Não, mas aqui é um sextavado, né? Não é um octógono. Então tá bom. Então vamos lá. Abílio, muito obrigado, vereador. Obrigado, Abílio. Vamos aguardar. O Abílio está no olho do furacão. Olha, tem aqui centenas de participantes e a gente tem que agradecer o internauta por este carinho, por esta confiança, pela gentileza e por esta cumplicidade. Muito obrigado e até o nosso próximo encontro aqui no Bom da Notícia. Obrigado, fico à disposição. Se você que está assistindo pela nossa transmissão no nosso Facebook, você pode assistir isso também até com mais qualidade. Lá no site O Bom da Notícia, no Facebook O Bom da Notícia, continue acompanhando lá. E olha, eu quero agradecer a você, muito obrigado, Geraldo, ao senhor, pelo tempo seu, que eu sei que é muito precioso.
Imagina, um rapaz com uma voz dessa tem que ser procurado o tempo todo, principalmente no dia do radialista. Tá? Obrigado pelo rapaz. Valeu, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigado pelo rapaz. Né? Obrigado, Emílio. Valeu, tá, obrigado, tchau. Internauta. Até o nosso próximo encontro.